Aí um dia eu cheguei, eu fui a Nova York. Eu tinha uma Fink Les Paul, que eu gostava muito. Aí eu trouxe um par de captadores de Mars, um Super Distortion e um, não me lembro o outro, era um captador mais limpo. E dei para o Tony Pelosi fazer a instalação com tarraxas, que eu não me lembro quais eram, mas eram muito boas e tal. E ele instalou e botou traste jumbo e defasagem. E a guitarra ficou um estouro, cara. Eu aí apareci com um estojo, com a guitarra dentro, e um amplificador Pignose, pequeno, assim, de pilha.